Ó o codiguinho pra tu e pra mim. Quer comprar um codiguinho? Vem aqui na eGifts Bazar e usa o código Zermes também, pô. Só que se cadastrar, vai ter aqui as opções. Todos eles têm as porcentagens de desconto deliciosos. Você vai escolher, você vem aqui, pá, escolhe a forma de pagamento, boletão, transferência, Flex, botou aqui o código, o Zé Emerson, GG. Clicou em terminar, só pagar o boletão e ficar show de tetinhas. Codiguinho, pra tu e pra mim. O link da loja tá aqui na descrição, só você clicar, comprar e ser feliz. Olha quanto codiguinho. Meu Deus do céu, ajuda nós aí, pô. Vambora, boys, vambora. Dale. Zé, como segurar essa vontade de fazer com o Pitrol? Tô hard stuck no diamante toda hora que tô subindo, surge a vontade de fazer outro vanguarda. É só você pensar assim. Você quer os PDR ou você quer a vanguarda? Agora ficou bom. Tá mutado, meu Deus do céu. Eu não tenho OBS aqui não, né, meu filho? Não tenho OBS não. Salve, Birrel! Como é que você tá, meu brabo? Tranquilidade? Eu estou pronto. Execute-os. Opa! Joy MVS! Obrigado pelo sub, tamo junto. Eu estou pronto para o Demacia. É isso que eu estava esperando. Dale, é isso. Meu amigo, que early game é esse, hein, bicho? Miebrequerbia. Renovando o sub aqui. Ô, direto louca. De Passo Fundo. Aí, tamo nice. Valeu, Berrazinho. Tamo junto. Mas deu. Caraca. Tudo certo. Boa. Amém. Dale, aí sim, pô. Ok, guys, agora acabou a playlist. Eu não hesitarei.
Vamos de Rodolfinho, Rodolfinho não falha não. Vale. Não falho mesmo, tipo isso. Essa peça aqui tá muito forte, velho. Opa, sou novo por aqui. E aí, Nanik, seja bem-vindo, mano. Espero que você curta a live aí. Hoje estamos jogando um TFTzinho. Massai tem outros jogos eletrônicos. Já estamos no 10:25 já. Eu tentava match e consegui cair até o D2. Não sei o que houve, mas perdi 300 PDL em D2. Foi jogando? Pelo menos foi jogando, porque eu perdi 200 PDL sem nem jogar. Se foi jogando, tá de boa. Quando vai ter uma live de tiro de novo? De tiro tipo o que? FPS? Eu falei com a Tami pra ela baixar o PUBG. Enquanto puder me levantar, eu lutarei. E o Breno também baixou, então a gente deve jogar em breve. Perdeu, acordei com menos 90, fui dormir no mestre, acordei diamante 1, no outro dia fui dormir diamante 1, acordei diamante 2, sem nem jogar, dá pra tu? Eu não hesitarei! Oi, guys, amanhã a live... A gente vai fazer duas lives, né, na real. Mas fica ligado porque vai ter o TGA amanhã à noite, né? Começa às 19h30 e vai até tarde da noite, né? E aí vai ter vários lançamentos, né, de anúncios de jogos novos e a gente vai descobrir quais são os melhores games do ano, né? E daí, né,
Dale no dale, tá ligado? Cheguei pro BG mês passado, tinha um cara correndo o mapa todo com hacker, todo. Mas não é todo jogo assim, pô. Dispersem-nos! Dispersem-nos! Hesitarei! Eu que dormi platina 4, acordei diamante 3. Acho que é bom. Uma espada. Um propósito. Então, comigo foi a mesma coisa, o Zanato. Acordei diamante 1. Aí no outro dia eu acordei diamante 2. Deu pra 2 elos nessa brincadeira, foi muito triste. Mas fazer aqui, ah, Deus. Caraca, velho, não veio nenhuma peça. Vocês perceberam que não veio uma Nidalee, uma Katarina, uma Vi. Misericórdia, jogo. Aí tá na Disney, pô. Fiz uma Jinx, mestre da guerra, vale a pena? Vale, depende. Veio no early game. A gente ainda tá no early game, pô. E... ah, tá. Espátula. Entendi. Achei que tava falando do jogo aqui que eu tô jogando. Que eu quero aqui? Sinto cheiro de medo.
cheiro de medo? E aí, quem precisa de uma surra? Agora temos outro game. Eu não hesitarei! Que lindo, a minha Catarina rodou um boneco só. E o boneco ainda andou... Ah, eu sei não. Vai, Garen, manda boa aí. Não vai conseguir, né, meu guerreiro? Mano do céu, aí sim, pô. Tem alguma regra de sequência fazendo TFT? Basicamente, você tem que controlar a sua economia sempre. E... é isso. O jogo, ele gira em torno da economia. Deveria girar em torno da economia. Aí a culpa é sua. Põe ela no meio. Ainda que ela estivesse no meio, ela ia rodar aqui. Ela ia ter que andar ou pra cá ou pra cá. Ia dar no mesmo. Eu estou pronto. Tá nada, tá? Sinto cheiro de medo. Enquanto puder me levantar, eu lutarei. Na frente da torre, tio. Bom, se conseguir segurar a Gold até o final aqui, a gente tá bem.
o Jax bota no lugar da Katarina, que ela vai ganhar dois buffs. Vou buffar o Xinzal, que tá um. Tá com item, mas... né? E vou buffar o Fong, que tá ali só pra buffar o Garen, tá ligado? É melhor deixar duas Katarina, então mesmo vai grindando um pouco de vida ali, de repente. Olha como tá sendo mais útil duas Katarina. Shin de Shojin e Blue dá bom? Mais ou menos, eu não gosto de fazer dois itens de mana pra ele não, ou Shojin ou Blue. Acho que o cara fazendo vulto não pegou o Caim. Você comprar um trash uma vez, né, e você ganha um crepúsculo buff o time todo. Duas peças merda, que não vai fazer nada agora, nessa altura do jogo, tá ligado? Não é só porque tem essa energia, guys, que é bom colocar, tá ligado? Que hora vai ser Cyberpunk? Cyberpunk aqui da live só amanhã, guys. O buff em Sabugueiro também achei um pouco desnecessário, mas eu acho que isso vai pegar, pesar mais no early game. E late game você ainda tem um... É isso que eu estava esperando. Mas real, até no early game você ainda tem os itens de defesa, ou de penetração de armadura, tá ligado? É, Karen não morre. Morre. Se precisa de botar um amarelo ou uns Kindred já resolve. Penetração de armadura e resistência mágica. Ah, se fosse um espátula eu tinha ficado tão feliz, velho. Nossa, que dropar um espátula e uma vida insta, velho. Purgação aos injustos. Entra pra cima, Xinzão. Assim será feito. Aí. Yeah!
agora. Nunca suponha um miracle. Cara, eu vou deixar as duas Catarina, depois eu troco, boto caindo. Saia poder. Dispersem-nos! Volta todo mundo! Vi o projeto solo, saiu um vídeo deles esses dias aí, um filme. Pelas sombras. Acabou que eu não vi. Assim será feito. E aí, vai ficar até quando aí batendo nesse boneco aí, velho? Parabéns, perdeu o jogo. Ai, que bad. Itagon também não, Itagon não conhece. De nome não conhece não. A vitória nos chama. Faço o que é preciso. Rodolfo voltou às paradas. Hoje é dia de copyright. Hoje é dia de excluir o Void no final. Aí é de boa. Ah, Slicin, tá brincando não, hein, velho. Se tivesse dois... Ah, se ele tivesse dois... Tudo a seu tempo. Mas acho que vou fazer. Não. Se pegar esse Zillion 2, a gente tá bem. Tô achando do patch? Não sei. Não tenho opinião aí, não. Caindo tá forte pra caramba, velho. Thank you.
foi nice. Eu não hesitarei! Sinto cheiro de medo. As sombras rasgam tão fundo quanto o medo. Nunca suponha um imperador. Olha essa peça, que nojenta, velho. Olha isso, velho. Teve buff nisso aqui também? Na real, assim, eu precisava do Lance 2 pra conseguir lidar com ele, mas... boneco pra mim não tem mais. Ah, que agonia, velho. Os bichos não morrem. Isso aqui, ó. Não existe não isso aqui, velho. Na real, foi duas merdas que eu fiz. Eu não tirei a galera do meio ali. Isso atrasou bastante meu jogo. Alguém mata aquilo ali, vai, Shin! Aê! Vamos ali, sim, foi buscar. Inevitavelmente. Ah, mentira, não deu tempo do cara usar a ult, né? Demorou muito pra ultar o Zillion. Achei que ele fosse ultar mais cedo. Agora perdemos.
Faltou o Lee Sin 2. Se ele tivesse 2, eu acho que ele não tinha morrido tão cedo. Dava tempo dele receber a ult. Mas tá bom, top 2. Tá, cash do TFT, vambora.